Olá, gente, bom dia. São umas 10h10 da manhã. Acordei cedo hoje, fiz um bolo e aconteceu. No momento que eu fui tirar o bolo, gente, partiu o bolo. E eu digo, ah, meu Deus, mas vou mostrar pra vocês o bolo como fiquei. Olha só, tava todo inteirinho, mas no que eu fui tirar, não sei como foi. Quebrou a parte do bolo, mas vou comer ele assim mesmo, né? Com certeza ele tá gostoso. Então, a casa já fui, já varri a casa. Então, vou passar um pano na sala, na casa toda, para manter arrumadinho. E aí, depois disso, que eu limpar a casa, vou fazer o almoço. Já tô aqui com o bife que está descongelando. E aí, quero que vocês me acompanhem nessa quarta-feira. Estou animada para ajeitar minhas coisas, porque eu gosto de ver tudo bonitinho, tá bom? A casa já está varrida, vou só passar um pano na casa toda para manter limpinho. E o produto que eu gosto muito de usar é esse aqui, gente. Ele é bem cheiroso. Não estou fazendo propaganda, mas a casa fica perfumada, muito bom. Vamos lá. Quando eu não ganho o meu mop, vou usando mesmo isso aqui. Já passei o pano na casa toda, para ficar tudo limpinho, né? Então agora eu vou pedir aqui fazer o arroz. Fazer um arroz refogado de repolho. Levar alho e cebola. Vou preparar. E depois eu faço um bife. Vou colocar uma cenoura para cozinhar. Fazer uma salada de cenoura e vou pegar, vamos lá. O arroz já está cozinhando, tem isso aqui, eu vou dar uma fritada, gente, de batata doce. Uma batata doce, ó, vou fritar, coloco queijo ralado, certo? Então vou fazer o bife, né, bife cebolado. Para dar uma refogada na cebola, no repolho, no alho, aí vou colocar o arroz, né? Vou colocar o arroz, enquanto isso eu vou dar para cozinhar a cenoura.
casa plim. Terminei tudo. Quarta-feira a casa bem arrumada. Limpinho, chão limpinho. Tudo organizado. O terraço. E aqui vai ser o meu montador da minha cômoda, que chegou hoje tardezinha. Hoje não vai dar não, mas assim que ele montar eu vou mostrar pra vocês. Tá bom? Gente, finalizei tudo. Quarta-feira tudo ok por aqui, tudo limpinho, cozinha. Enfim, fiz tudo que tinha direito pra fazer. Como eu digo sempre pra vocês, gosto de deixar tudo em dia pra não me preocupar, né? Então, quero compartilhar com vocês, como vocês me mostram, meu esposo, uma cômoda que chegou hoje. Eu vou trocar aquele livreiro, vou botar lá no escritório do meu esposo e eu vou compartilhar com vocês, mostrando, tá bom? Assim que puder, para montar aquela cômoda, aí eu mostro para vocês. Então, uma ótima quarta-feira, o restinho da quarta-feira, né? A parte dessa tarde. Tudo de bom para todos. Um beijão para todos vocês. E até o próximo vídeo. Tchau!